Vini, tu tá sendo um dos grandes protagonistas dessa temporada. Tu foi na temporada passada. Tu foi na temporada que o Benzema ganhou a Bola de Ouro. Mas parece que as premiações individuais esquecem um pouco de ti. Tu te sente, de certa forma, injustiçado nesses prêmios individuais? Ah, sempre é muito complicado, né? Porque as pessoas têm muitos pensamentos e às vezes podem achar que o que eu tava fazendo dentro de campo não é o correto, mas eu sempre escuto as pessoas da minha casa, sempre escuto as pessoas do clube. E desde os últimos dois meses, todo mundo fala que eu sou o melhor e eu tô acabando acreditando e isso tá ficando bom. Porque são pessoas que me veem todos os dias, veem todo o meu sacrifício e toda a minha evolução. E tá sendo muito maneiro viver cada momento dentro do clube, poder ter vivido o que nós vivemos sábado junto com o Tony, depois de tanto tempo no clube, de uma despedida tão linda, à altura do que ele merece. Tá sendo uma temporada muito especial.